Se você já passou por um relacionamento abusivo, eu tenho certeza que já ficou passando aí pela sua cabeça. Por que que eu não saí disso antes? Principalmente se houve violência. Eu sei que tem um dia aí na sua cabeça que você se lembra que essa pessoa te ameaçou, que ela deu o primeiro sinal de que ela era agressiva. E você fica aí fazendo uma retrospectiva, pensando, por que que eu não terminei com ele naquele dia? Aquele dia ele deu um sinal muito claro de que aquilo ali já era um sinal de que eu ia passar por algo muito pior. Meu nome é Janda Siqueira, eu sou psicóloga e hoje eu vou te contar por que que é tão difícil romper com um relacionamento abusivo e eu vou te contar como que você pode se acalmar e se perdoar por você não ter saído disso antes. Você não poderia ter saído disso antes. Isso precisa ser muito claro para você, para que você pare de ficar se culpando, achando que você foi fraca, achando que você poderia sim ter saído e que você simplesmente não quis, eu devia gostar. Não faça com você o que muitas pessoas já fizeram com você. Esse julgamento de, não é possível, então você gostava. Ou, meu Deus, por que você não terminou antes? Nossa, mas era só ir embora de casa. Se fosse tão simples assim, você teria ido, você teria saído, você teria terminado. Mas você vai entender hoje por que que não é tão simples assim. E esse vídeo é importante para quem lida com um familiar, uma mulher, uma amiga, alguém perto de você, para você não falar algo que pareça apoio, mas não passe de julgamento. Antes de começar esse vídeo, eu quero te convidar a se inscrever nesse canal. Esse é um tema mais denso e eu falo com muito cuidado porque uma pessoa que passou por relacionamento abusivo, ela está muito machucada. Então, esse é um tema sensível demais e eu te peço essa sensibilidade. E se você gosta de conteúdos que são sensíveis, que trazem você para reflexões mais profundas sobre o funcionamento das pessoas, o seu funcionamento, você vai encontrar muito disso por aqui. Se você quiser aprofundar, eu te convido a participar do meu grupo do WhatsApp. Lá sempre tem outros conteúdos e descontos especiais para você comprar os meus e-books, o meu curso. Então fica aqui o meu convite. Uma pessoa que passa por uma relação abusiva, ela não chegou aí, ela não pulou num relacionamento abusivo do nada. A primeira coisa que você precisa entender é o que faz com que ela seja atraída, permaneça lá e aguente aquilo por muito tempo é porque, em primeira instância, ela não foi amada e protegida como ela deveria ter sido na infância. Se ela não teve uma estrutura saudável na infância, que significa o quê? Uma relação saudável com a mãe, com o pai, um ambiente onde não havia violência, onde ela se sentia protegida, onde ela se sentia amada, onde ela sentia que ela era importante e especial, se ela tivesse tido isso, ela seria uma pessoa independente emocionalmente. Mas quando você vive num ambiente onde você não tem segurança do amor, onde você não se sente valorizada, especial, onde você se sente desamparada, você cresce com dependência emocional. Por quê? Porque para você ser independente emocionalmente é um processo. Eu preciso ser amada, confirmada, valorizada, que aquilo vai entrando. É tão bom ser amada que é natural para mim acreditar que pessoas gostam de mim, que pessoas querem estar perto de mim, que eu tenho valor. Então, quando eu acredito que eu tenho valor, eu tendo a esperar que outras pessoas me valorizem. Então, eu sei que eu posso ser como eu sou, ter o meu jeito natural, e eu vou cativar algumas pessoas. Todo mundo? Não, mas eu não preciso cativar todo mundo. Eu tenho a segurança de que eu posso sim ser amada genuinamente por alguém. De graça. Porque eu já tive isso, essa experiência na minha casa, então eu acredito que esse é o normal. Agora, se eu nunca tive esse amor gratuito incondicional em casa, você acha que eu acredito, quando eu chego na vida adulta, que um homem simplesmente vai me amar só pelo que eu sou? Não, eu não acredito. Inclusive, quando você está ali num ambiente hostil, violento, esse é o maior gatilho que tem na dependência emocional para o relacionamento abusivo. Quando a criança ama a mãe, ela está ali desejando aquela mãe, aquele pai, porque o maior objeto de amor daquela criança são os pais, e ela percebe que esse pai ou mãe não atende essas necessidades, não é recíproco no amor, ou ainda mais é violento, uma mãe agressiva, um pai agressivo, pode ter abuso, pode ter violência física, essa criança começa a perceber a violência daquele ambiente, daquela pessoa, daquele objeto de amor, só que ela
não quer perder aquele objeto de amor, porque é o objeto de amor mais importante da vida dela. E esse mesmo objeto de violência, muitas vezes, é um pai e uma mãe que também sabem ser generosos e amorosos em outro momento. É uma mãe que deita com você, assiste um desenho, troca você, mas quando ela fica nervosa, ela te bate, te xinga, te agride. Às vezes é um pai também dessa forma, que brinca, te joga pra cima, é ótimo, só que quando você faz uma coisa errada, ele te agride. Então, para a criança, isso é confuso. E aí, para que ela continue tendo aquela parte boa desse grande objeto de amor que são os pais, ela começa a olhar a violência como parte do combo de amor. Então ela pensa, ah, me bate de vez em quando, mas acho que também é porque eu mereço. Porque ela também me ama de vez em quando. Ele também me abraça de vez em quando, ele brinca comigo de vez em quando, e de vez em quando ele me agride. Acho que é porque eu devo merecer. Então ela põe no combo do amor, que quando eu faço algo errado, eu mereço essa violência, mas eu também mereço o amor de vez em quando. Então ela acha natural. Quando ela vai para a vida adulta, e ela tá ali num relacionamento que aparentemente tá tudo bem, que nunca é do dia pra noite que você leva um safanão, você tá ali achando tudo normal e a pessoa às vezes faz alguma coisa que te soa estranho. Ela te ameaçou, ela te deu um empurrão, mas ela te pediu desculpa depois, ela pareceu que tava nervosa e colocou a culpa em você, ah, mas também, né, você fez tal coisa comigo. Aí você acha estranho, mas aquilo é totalmente familiar com o que você já viveu. Aquilo está repetindo, você já viveu isso antes. Você já foi amada e agredida pela mesma pessoa. Então, como você não tem apoio, geralmente você fica. Não ter apoio, não ter para onde ir, não ter a quem recorrer, é um dos maiores motivos pelo qual você não vai embora. Você fica ali, porque aquilo, de repente, é tudo que você tem. Afinal de contas, o seu sonho é ser amado. Então você estava sendo amada até então. E quando eu falo amada, eu falo de mulheres, mas isso pode ser de homens também, tá? É porque o maior número de relacionamentos abusivos envolvem mulher sendo abusada pelo homem. Mas isso não significa que mulheres não possam ser abusivas. Inclusive aqui no meu canal tem vários comentários de homens reclamando que eu sempre faço vídeos dizendo que as mulheres são abusadas como se elas fossem princesinhas, mas os homens também são. E é verdade. Só que eu geralmente direciono para a maioria, mas não significa que não seja possível você ter uma mulher super abusiva, violenta também, tá? É muito comum. E às vezes é até mais confuso. Eu vou fazer até um vídeo específico sobre isso para vocês entenderem melhor. Mas a questão é essa. Você aceita aquela violência, você continua apostando, mesmo que já tenha parecido que algo poderia acontecer de pior, você continua apostando, afinal de contas, você já investiu muito ali. E aí você fica na relação. E aí, às vezes, tá lá, tudo bem, aí a pessoa vem e faz um outro movimento mais agressivo. E aí, quando ela faz um movimento mais agressivo, de fato, que você percebe a violência ali, seja uma violência verbal, muito claro, um xingamento, um empurrão, um tapa, ali você já tá totalmente envolvida. E aí você diz, por que que eu não fui embora ali? Aí eu quero que você seja muito honesta com você. Você tinha pra onde ir? Não é tão simples a gente dizer para as pessoas, estou apanhando do meu marido. A gente tem vergonha, a gente fica constrangido, a gente não sabe a reação das pessoas, as pessoas querem que você denuncie. Se você chegar lá na casa da sua amiga de madrugada, ela vai dizer, vamos agora para a delegacia. E às vezes você não está pronta para isso. Não é tão simples assim. Até porque o seu modelo de amor foi assim. E às vezes até parece assim, ué, se eu for denunciar ele, eu tenho que denunciar minha mãe, meu pai, porque eu vivi a mesma coisa com eles. Então é confuso pra você. Porque essa mesma pessoa que te agride, é ela que é uma fonte de amor enorme pra você. E aí você pensa que quando você estiver denunciando, na hora que você tá lá na delegacia, não vem pra você o agressor, vem pra você a parte afetiva da pessoa, a generosidade dela. O dia que ela comprou coisas pra você, o dia que ela cuidou de você, não sei como, pra você é muito confuso. Então, quando você tá protegendo a pessoa, fica parecendo que você tá protegendo ela, não denunciando ou não terminando, na verdade, não é ela que você tá protegendo, é você. É porque você também não quer perder o seu objeto de amor. É porque muitas vezes você não tem pra onde ir. É porque você tá se protegendo da exposição, você tá se protegendo da vergonha, você tá se protegendo. Não é porque você está protegendo ele. Por tabela pode ser ele, mas é muito por você. Saiba que era por você. Quando você ficou foi por você e quando você saiu foi por você. Mas era o seu jeito de se proteger. Era o jeito talvez mais adequado que você encontrou na hora. Talvez fosse mais saudável? Acho que não. Mas quem disse que você tinha condições de ser saudável?
Olha a vida que você teve, olha a história emocional que você teve. Quem disse para você que você ia ter que construir sozinha uma estrutura emocional para dizer não para uma relação abusiva, sendo que nunca te ensinaram isso? Você aguentou muita coisa. Então se perdoa por você não ter saído. Porque as pessoas estão aí dizendo para você que você deveria ter denunciado, e isso só, às vezes só faz você se sentir mais culpada. Então, se você denunciou, que bom, você tinha que ter denunciado mesmo, e é isso mesmo. Se você não denunciou, tudo bem também por você, porque talvez você não estivesse pronta. Mas entenda, tem que ser sempre por você, não por ele. Não faça para proteger a pessoa, faça para se proteger. Se você entender que você não consegue, que para você é muito difícil, que de repente você prefere seguir a sua vida, tudo bem. Vá com essa decisão em paz. Se dê uma paz, porque tem gente que se não denuncia não fica em paz nunca. E tem gente que se denuncia não fica em paz nunca. Você precisa encontrar paz dentro de você, você está fazendo isso por você. E aí eu gosto só de pensar numa analogia. Imagina que você tem uma filha e ela diz para você: mãe, meu marido tá me batendo. O que você diria para ela? Talvez você diga: eu diria para ela denunciar na hora. E eu ia pegar ela agora e ia denunciar esse cara. Ou você diria para ela: ah, deixa isso para lá. Tomara que você não seja a pessoa que diga: deixa isso para lá. Talvez o mais importante a dizer para essa filha é: eu tô com você no que você decidir. Se você quiser denunciar, eu vou agora com você. Se você não quiser, tá tudo bem também, eu tô contigo, vem aqui para casa e vamos ficar juntos. É isso que uma pessoa que passa por um relacionamento abusivo precisa: de permissão para fazer o que ela conseguir. Só esteja do lado dela. Pare de julgar, pare de pressionar. Ela tem tempo. As pessoas não costumam denunciar no dia seguinte. É algo tão profundo, ela passou por tanta coisa que não é tão simples assim. Então, não cobre essa pessoa e não se cobre. Essa é a mensagem que eu passo para você. Mas mais importante é você entender por que você está passando por isso. Você precisa entender que você chegou nesse relacionamento abusivo por uma série de situações. E como eu disse, a dependência emocional que você tem da sua família, que não houve uma relação amorosa satisfatória, uma relação de amor satisfatória com a sua família, ela se estendeu para o relacionamento amoroso. E ela se estende para você também. Então você precisa começar a se amar, a se proteger, a se cuidar e se colocar como prioridade, porque isso você não sabe. E se você não trabalhar isso dentro de você, você vai continuar repetindo esses padrões, você vai continuar atraindo mais narcisistas. Quando você tiver uma outra relação, você de novo vai ter os mesmos padrões. Então, para que você rompa com isso, você precisa de informação, você precisa de conhecimento. E eu tenho esse conhecimento para te dar. Workshop Seja a Sua Prioridade, Supere a Dependência Emocional, ele vai ser muito importante para você entender o que você passou, que construiu esse seu jeito de reagir, tanto com você quanto com as pessoas. O seu medo de dizer não, de desagradar, o medo de ficar sozinha, o medo de não ser amada, o medo de não poder ser você, o medo de ser inútil, o medo de ser insuficiente. Eu tenho certeza que você passa por tudo isso. Então, esse workshop vai te ajudar muito a entender a sua história, a se perdoar e a construir novas ferramentas, novas estruturas, novos relacionamentos para que você não passe mais por isso, tá bom? Mas eu quero deixar aqui para você a minha sugestão. Comece a se perdoar, a entender que sempre foi por você. Todos os movimentos que você fez até agora, desde ficar naquele dia que você apanhou, foi achando que aquela era a melhor opção. Eu tenho certeza que você tinha muito medo de fazer qualquer coisa e por isso que você tomou aquela atitude para se proteger, tá bom? Então, eu fico por aqui e até a próxima.